A água deu mais ou menos 1,5 metro de altura aqui dentro. Destruição total mesmo, total. Vai na porta, a altura que deu, ver a água. As cadeiras tudo perdida, tudo. Cortina. Olha a altura. 1,5 metro mais ou menos de altura. Misericórdia, Senhor. Muito triste, viu? A bancada que o Hilton trabalhava ficou só o local. O espelho caiu. Tudo, tudo, tudo se foi. Olha os materiais do Hilton. Pente tudo nadando na água aqui, ó. E ainda tem muita água aqui dentro, hein?